Não sei. Você não trouxe a vovó? Henrique, cuide! Gente! Realmente. Ela não estava grudando. Precisou dar uma ativadinha, né? Agora mas nada que o ativador resolva. O meu dedo gruda tudo. Mas então. Foram, tá? Foi a melhor fluff que eu já fiz na minha vida. Foi só você? Eu te ajudei. Ah, vai lá, você pensou que me ajudou. Nossa. Triste. Tô triste, não tô feliz. Mas então, bem, pra gente fazer um mega squish de slime, né? Eu acho que é assim que chama, né? Nós vamos precisar de 3 ingredientes. Opa. 2 ingredientes. Uma slime e uma ovo bubble. Exatamente. Cadê o ovo bubble, Henrique? Não sei. Você não trouxe o ovo bubble? Não. Eu vou te dar uma dica. Coça a cabeça. Vamos fazer uma super squish com a slime. Eu espero que fique bem grande, né? Eu acho que é pouco slime. Vamos tentar colocar isso tudo aqui dentro. Vocês acham que cabe? Comenta não. Agora se você acha que cabe toda essa slime aqui dentro. Então? Eu acho que cabe. Hashtag seja, vai caber. Hashtag vai caber. Então, beleza. Gente, então vamos começar aí. Vamos. Bom, bom. Mas antes, gente, já vai se inscrever no canal. Ative o sininho para receber todos os nossos vídeos e já deixa seu like se você quer ver mais experiências aqui no Slime Lab. É, era isso que eu tava falando, mas o Henrique não deixa. Ó, aí, tá eu vendo? Tem que ativar. Bom, bom. Olha, vamos contando, isso aqui vai demorar muito. Acelera o vídeo. Bom. Bom. Gente, eu não entendi, mas tô compreendendo. Pra mim, Henrique, tá difícil eu ter que passar por cima de você pra colocar, né, gente? E quem disse que isso é problema meu? Três indivíduos ficam enchendo uma bola de slime. Ativo! Não, produção, pode voltar pra câmera. Bom, bom. Gente, eu tô com medo de estourar. Cuidado! Olha isso aqui, ainda tem muita coisa pra gente encher. Sabe aquelas bolas anti-estresse que a gente... Que a gente fica assim, ó, apertando, apertando. Tá, ainda não. Tá, vai. Não, gente. Vai, gente, isso tá doendo meu braço. Segura agora que eu vou encher. Ah, então tá. Ai, vamos revezar, né, gente? Porque nada fácil. Tá bom, Henrique. Peraí, gente. Nossa, isso aqui é difícil. É tipo academia, sabe? Você fica com aquelas borrachinhas. Henrique, vai rasgar. Olha, ó, aqui. Tá rasgando. Não tem problema. Henrique, cuida. Gente. Eu tô tendo cuidado. Calma. Universidade, olha o universidade,
Gente, eu vou fazer outra vasilha dessa pra gente colocar ali dentro. Não, vai não. Vai não. Porque eu acho que nem vai... Gente, é a maior squish da vida. É a maior que eu já vi no YouTube. Brasil, né? Não seria americano lá fora, sei lá. Alguém já fez. Ah, eu já vi uma gigantona. Já? Ah, então eu vou fazer gigante. Não vou aceitar ser menos, não. Canal Kids gosta de ser sempre mais. O que, que a gente faz com isso aqui depois? Deixem aqui nos comentários o que vocês querem que a gente faça. Eu já tenho uma ideia. Sério? Sério. Não é pra eles deixarem então, não? Vamos nem precisa. Ah, eu já sei também. Ah, é a mesma coisa. A mesma coisa? Agora comenta aqui embaixo se você sabe o que é. É uma telepatia. Nós dois parecem irmãos gêmeos. Por que irmãos gêmeos têm assim? Tem essas coisas de telepatia? E eu sei lá. Vamos aí! Falta pouco! Você é gêmeos. Comenta aí, gente, se gêmeos pensam a mesma coisa. E acabou! Gente, agora nós vamos aprender. Vamos fazer um círculo. Tô brincando, né? Nós vamos fechar com linhas mágicas. Tão mágica que tem uma mágica. Tá, você vai conseguir segurar? Vai. É aqui, ó. Por que aí? Não, porque você tá vendo essa linha? Ela rasga antes dela. Beleza! E agora mais um, uma surpresa. Gente, como é pra apertar isso? Olha o meu medo, tá te tirando o cabelo. Eu acho assim, vai eu acho que eu teria que fazer isso. Então vai. Porque... Se estourar no seu cabelo. Que legal, Henrique. Isso é muito legal. Gente, olha só aí como ficou colorida a cor do balão, né? E gente, claro. Eu adorei isso daqui. Gente, deixa muitos likes, se esse vídeo chegar a 20 mil likes, eu vou fazer uma maior do que essa. O dobro. Será que a gente consegue? Se chegar a 20 mil likes, chegar a 30, eu faço gente, maior ainda. Vocês não têm noção o tanto que é satisfatório ficar apertando. Henrique! Gente, vocês querem apertar? Quer apertar? Olha aqui. Vem cá. Olha, vem, cá. Pega assim, ó. Vem cá, mãe. Cuidado! Vai na sua sobrancelha. Faz assim. Vai estourar. E aí, Diogo? Nossa, isso é melhor que um travesseiro. Gente! Eu vou dormir com isso hoje. Muito bom! Parece minha barriga, gente. Ó, tá igualzinho. Gente, que incrível! O que é isso? Isso é o fundo da Diogo. Peraí, deixa eu tentar. Ai, isso não vai dar certo. Deixa eu tirar você. Gente, quem... acha que isso vai dar errado? Comenta aqui embaixo. Deu errado. Eu vou chegar pra lá. Olha essa coisa, minha barriga. Parece a barriga de grávida. De tão nossa grande. Senhora, será que uma grávida carrega isso tudo? Gente, quem gostou? Esse vídeo merece seu gostei. Merece se você bastante quer... likes, não é? Se você quer saber. Nossa, vou secar. Se você quer saber o que, que a gente vai fazer com essa Big Slime, Big Squish de Slime, já deixa o seu gostei, já se inscreve, ative o sininho das notificações. Vai receber todos os nossos e vídeos. E siga a gente lá no Instagram, tem o Instagram pessoal do Instagram do canal Kids. Então corre lá pra você ficar por dentro de tudo, não é, Henrique? Exatamente. E agora vamos fazer a experiência que nós vamos fazer isso aqui? Sim. Que é a mesma coisa? Ah, mas então se chegar a 20 mil likes, nós vamos fazer o dobro dessa. Combinado? Combinado, gente. Então deixa o like. Ai, que difícil. E até o próximo vídeo. Tchau.